Olá, amigos! Gente, hoje eu tenho novidade para você que procura imóveis na praia para comprar. Itanhaém, litoral sul de São Paulo, 150 metros do mar, gente. Incrível, impressionante. Uma rua muito boa, bacana, bairro residencial. Gente, uma rua estruturada e a praia é muito bem frequentada, uma praia muito bacana também. Essa casa aqui que eu vou mostrar para vocês, olha a fachada que bonita. Toda revestida aqui, com revestimento. Tem aqui na frente também uma jardineira bacana, onde o pessoal cultiva suas flores, suas plantas. Vem comigo que eu te mostro tudo. Dá só uma olhada. Entrando aqui, gente, a gente já tem a garagem do imóvel. Olha só, dá para você colocar carro até lá atrás, tem tanto desse lado direito quanto desse lado esquerdo aqui, ó. Vamos conhecer a parte externa primeiro, depois eu mostro para você a parte interna do imóvel. Essa casa tem 3 dormitórios, tem suíte, tem mezanino, é uma casa boa, a sala é gigante, a cozinha é maior que a sala ainda. Os dormitórios grandes, a casa realmente bem espaçosa e bem confortável. Aqui atrás, se você quiser, gente, olha que solzão, dá para fazer uma piscina aqui, ó, tranquilamente. Uma piscina bacana dá para fazer aqui desse lado. Agora vamos lá no fundão que eu te mostro o restante. A casa é isolada, fica no meio do terreno, ou seja, não encosta na parede do vizinho, né? Olha só, a gente deu a volta em torno do imóvel e a gente viu que ela é isolada. Agora sim, a gente vai lá na frente, eu vou te mostrar o espaço gourmet. Tem um espaço gourmet legal aqui na frente também. A gente tem uma varanda bem bacana também, coberta. Essa casa tem 260 metros quadrados de terreno. E sabe quanto ela tem de construção? 217 metros de área construída, gente. Olha só que cobertura legal. 217 é construção pra caramba, né? Com certeza vai proporcionar muito conforto às pessoas que estiverem por aqui, ó. Aqui também tudo coberto, ó. Bem legal também. Estamos no outro lado. Aqui é a área gourmet, gente. Veja só, tem churrasqueira aqui em alvenaria, tem uma pia ali em inox, tem um balcão ali em ardósia, aqui outro portão. Nós entramos por aquele portão e tem esse que eu acabei de te mostrar. Vamos lá, vamos entrando na sala do imóvel. Olha a sala do imóvel, uma sala muito boa também, ó. Grandona, pé direito alto, tem mezanino lá em cima. Daqui a pouco eu vou com você lá e vou te mostrar tudo. Olha as janelas, são janelas e portas aqui, tudo com vidro, que dá uma claridade muito boa ao imóvel. Aqui é a cozinha. Cozinha grande, gente, enorme. Quem gosta de cozinha grande, ó, você vai se dar bem nessa, porque essa aqui é bem grandona mesmo, uma cozinha boa. E agora eu te mostro os dormitórios. Vamos começar pela suíte? Aqui é a suíte do imóvel. É o banheiro da suíte, que bom. Um box, um vidro temperado, banheiro grandão. Os dormitórios, gente, são grandes também, ó. Dormitórios bem grandes. O pessoal não mora aqui, eles vêm aqui, mas não moram aqui e colocaram o imóvel à venda. Vou te falar o preço, você vai gostar. Aqui o segundo dormitório, também grande. O terceiro dormitório. 3 dormitórios, gente, grande também. Banheiro social, então já te mostrei um banheiro, estou te mostrando o segundo. Te mostrei 3 dormitórios e agora eu vou te mostrar o mezanino. Bem bacana também lá em cima. É um lugar que você pode fazer um salão de jogos, se você quiser. Tem um monte de opções, né? Se vier bastante gente na tua casa, você pode colocar gente para dormir aqui, porque é legal o espaço, gente. Olha só que espação. Lugar bem ventilado, tem a janela desse lado, tem a janela daquele lado também, ó. Aqui é o mezanino, lugar legal. Tem até camas aqui, ó. Aqui cabe um batalhão, um exército aqui em cima. Muito joia mesmo, gente. Uma casa boa, bem construída. Você vê que não tem umidade, não tem rachadura. Dá uma olhada aqui de cima. Olha que legal a sala. Bem bacana, né? Não tem umidade, não tem rachadura, não tem nada. Vou te falar o preço agora. Sabe por quanto esse imóvel pode ser seu? Gente, tudo isso bem pertinho da praia, 150 metros. 10 minutinhos do centro da cidade de Itanhaém. Próximo a comércios, bairro residencial. Casa com alarme, com monitoramento 24 horas. Uma casa realmente completíssima, com espaço para piscina, caso você queira fazer. Tudo isso pode ser seu por apenas R$ 359 mil. Tá muito bom o preço, gente. Se gostou, se esse imóvel se encaixa no seu perfil, pega agora o seu telefone e me liga. Se você quiser financiar, dá para financiar, gente.
Eu vou fazer uma simulação para você, vou te dizer o valor da entrada, das parcelas e em quantas vezes você pode comprar esse imóvel. Liga para mim, meu WhatsApp é 13 981 10 22 31. Hélio Imóveis Litoral. Vou ficando por aqui, um abração a todos, até o próximo vídeo, fiquem com Deus.